Olha aqui, não vai dar tempo do mato crescer em cima do teu túmulo e a maior parte das pessoas que te conheceram já vão ter esquecido de você. Dez por cento vão comemorar a tua morte, 10% vão chorar e 80% não vão estar nem aí. Esse é o mundo pelo qual você mata e morre. Um traidor, um péssimo pagador que te rouba a Deus e em troca não te dá o quê? Nada, só fumaça e ilusão. O mundo aí fora está todo formatado para tua perdição. Tudo foi formatado. Cultura, lazer, ciências, política, economia. Tudo foi formatado para você perder a sua alma. Daqui a alguns anos, Deus sabe quantos, não seremos mais que um monte de pó dentro de uma gaveta de cimento. Estamos aí, como se fôssemos deuses imortais.